Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. O passar dos dias amadureceu a fantasia e sucedeu a subada a coragem necessária numa bela manhã e finalmente se dirigia a palavra ao homem a quem servia. Inicialmente fez comentários casuais sobre os alimentos em que se estava servindo bem servido. Por fim, decidida a quebrar os formalismos que retribuíam os diálogos entre homens e mulheres naqueles tempos, Subada sentou-se de frente do asceta e começou a indagar sobre suas viagens e peregrinações. Quebrando seu estado lacônico, Arjuna começou a falar com grande eloquência. Embora sua identidade fosse falsa, tinha relatos verídicos e peregrinações de sobra para narrar. Mas a moça tinha uma curiosidade específica, que tratou logo de abordar. Por acaso você conheceu, em suas andanças, nessa imensa Bharatavarsha, um guerreiro famoso chamado Arjuna? Tomado de surpresa pelo ímpeto de Subhadra, Arjuna ficou sem ar por alguns segundos, olhando para a bela jovem à sua frente, talvez com a expressão mais atônita que já houvera desenhado em seu rosto. De um suspiro, porém, acalmou-se. Posso pensar, numa pausa e num instante, sorriu levemente e falou num tom de voz que era exatamente o seu e que vinha mascarando porque fingia ser uma seta. Conheço Arjuna melhor do que qualquer pessoa nessa terra e te posso garantir que ele, nesse momento, enamorou-se da mais linda das jovens vivas. Agora mesmo, disfarçado de sábio renunciado, ele está diante dela. Foi a vez de Subhadra que enalteceu como se houvesse sofrido um choque. Aquele cuja imaginada figura, embalada em seus mais precoces sonhos românticos, estava ali, na verdade, diante dela, com uma fantasia que concebera dias antes. Refeito da tensão do momento de revelação, Arjuna ainda concluiu: "Eu te amo e vim te desposar." Após anos, aquela moça ouvira falar dos feitos e caráteres daquele a quem tanto admirava e aprendeu a amar sem jamais tê-lo visto. E o acumulado de sonhos e fantasia fazia daquele ícone romântico algo que, não muito distante, nunca passaria mesmo de um sonho. Em seu íntimo, Subhadra sabia que jamais o veria, sequer de longe. O choque a fez correr em desabalada carreira para longe dali. Arjuna viu o objeto de sua paixão escoar-se entre o emaranhado de plantas cultivadas no jardim, que levava o nome dela, e ele pensou: ela já é minha. Ao cair da tarde, ao invés de Subhadra levar a Arjuna alguns alimentos, foi Rukmini que surgiu em sua frente. A esposa predileta do Sr. Krishna explicou ao rapaz que Subhadra caíra doente de súbito e nenhum dos médicos conseguiu decifrar o mal que a cometera, muito menos fazendo-a ficar saudável. A corte toda estava apreensiva diante da enfermidade da princesa. Krishna contou que sugerira a adoração ao Sr. Shiva, cujo local propício seguia numa ilha próxima, para onde todos deveriam dirigir-se, à exceção, claro, da própria Subhadra, que estava acamada. Todos os nomes fortes da corte estarão fora por 15 dias, disse Rukmini. Krishna sugere que vocês, Subhadra e você, se unam na ocasião do 10º dia a partir desse período. Até lá, a menina já estará novamente saudável. Vai até o palácio e pega Subhadra exatamente nesse dia. Krishna reservou sua própria quadriga para esse fim. Como planejado então, foi-se o tronco central da corte num barco de ilha designada por Krishna, para adorar o Sr. Shiva, que pretendia-se que curaria Subhadra. Subhadra ardeu por 11 dias em febre. No 12º dia, amanheceu curada como se fosse por encanto. Era a força do Sr. Shiva se manifestando a pedido do Sr. Krishna. Arjuna permaneceu em seu papel e era atendido por uma serva palaciana. Era, contudo, o momento de agir. Encontrou Subhadra disposta,
como nunca e mais serena. Refeito do encanto de revê-la, o falso asceta agora, limpo das cinzas que recobriam seu corpo, explicou rapidamente o plano. Não havia sido visto entrando em seus aposentos, e tentaria também não ser visto saindo. Combinaram de se encontrar nas cocheiras, onde uma quadriga já estava preparada para levá-los à Indraprastha. No instante, já estavam no veículo. Surpreendentemente, Subhadra tomou as rédeas que conduziriam Shaibya, Sugriva, Valenhaka, Mendapuspa, que eram os cavalos preferidos de Krishna, para espanto de Arjuna. E ela se justificou: conduzo muito bem as quadrigas. Não esqueça que sou uma princesa kshatriya. A quadriga percorreu velozmente as ruas de Dwarka até os seus portões. Os guardas da cidade reconheceram o veículo e a princesa. Viram o estranho e, como fugitivos, passaram correndo e eles puseram a segui-los. Arjuna disparou algumas flechas, que deu fim à perseguição. Um dos guardas, contudo, já vira Arjuna em suas andanças e o reconheceu, e relataria isso a Balarama 3 dias depois. E Balarama, ao saber disso, ficou furioso. Ele disse: isso é obra sua, tem todo o jeito de uma artimanha sua. Krishna respirou fundo num esforço de manter-se sério, e após uma pausa ele disse: devo lembrar, meu irmão, que cheguei a preveni-lo contra a presença de um rapaz aqui. Não seria o caso de me culpar exatamente sobre isso. Não creio que seja justo em me acusar de tal coisa. Krishna quase que ria, e Balarama respondia: eu te conheço dos pés à cabeça, ainda mais envolvendo um amigo seu, Arjuna, e ele ainda usou a sua quadriga. Muito bravo, Balarama andou até a janela, e onde via a direção de Indraprastha. E após uma pausa, ele decidiu: irei a Indraprastha e arrancarei Subhadra daquele local, e a trarei de volta, custe o que custar. Conhecendo seu irmão tão bem quanto ele conhecia, Krishna pensou que seria bom naquele momento apaziguar a ira de Balarama. Sabemos todos de seu dever e de sua invencibilidade. Se decidires marchar sobre Indraprastha, nada restará daquele lugar. Contudo, devo lembrá-lo que nossa irmã não foi sequestrada por um qualquer, mas sim pelo nosso valoroso Arjuna. Pessoas magníficas vivem lá. Até discípulos seus, como Bhima, o irmão de Arjuna, e outros. Eu sei que meu amigo não agiu de má fé. Marcharemos em direção à Indraprastha, sim, mas não para devastá-la. Celebraremos lá o casamento de Subhadra com Arjuna. Isso sim. Além do mais, nossa menina acompanhou o guerreiro de boa vontade. E segundo o relato do guarda, ela própria pilotava a quadriga, a minha quadriga. Balarama fitou seu irmão com alguma resignação. Krishna achou melhor enfatizar sua posição e, enfim, não deixar dúvidas quanto ao que deveria ser feito. Que melhor esposo poderíamos encontrar para nossa querida Subhadra? Estamos falando de Arjuna. Ela própria sonhou com esse homem pela vida toda. A quadriga de Krishna, que estava Subhadra e Arjuna, já estava bem próxima ainda a Indraprastha. Arjuna, então, certificou-se que não havia ninguém em seu encalço e começou a falar com Subhadra. A minha esposa, Draupadi, é muito ciumenta. Não obstante, ela mesma possui 4 esposos. Não por acaso são meus irmãos. Assim, recomendo que te comportes como uma humilde pastorinha, ao invés da corte. No caminho, passamos na feira que há antes dos limites da cidade, e providenciarei para você trajes de acordo. Horas depois, já trajada, como bem caberia a uma pastorinha, Subhadra despediu-se temporariamente de Arjuna e adentrou em Indraprastha. Seu amado aguardaria o momento certo para anunciar sua presença. Subhadra andava em direção ao palácio, olhando para tudo à sua volta. Belas casas, jardins belíssimos, pessoas saudáveis e felizes. E pensar que tudo que ouvira sobre o que havia sido aquele lugar, chegando ao palácio, identificou-se ao guarda a quem de fato era irmã de Krishna. Não demorou para que Draupadi a viesse a recepcionar. Encantada em conhecer Subhadra, a esposa dos Pandavas ouviu falar histórias dela de Dwarka e contou sobre os Pandavas e seu incomum Swayamvara, que agora vivia com todos os 5.
Subarva estava fascinada e Draupadi se cativara pelas maneiras encantadoras da menina. Como ainda fosse manhã, encarregaram-se do dejejum. À tarde, passearam juntas pelo jardim do palácio. Outros da corte vieram render homenagens à irmã do valoroso Krishna, que era agora a convidada de honra a quem todos ali se sentiam como anfitriões. Em dado momento de intimidade entre as novas amigas, Draupadi teria dito a Subhadra: será esposa de um grande herói, bem como você terá um filho que será um grande herói. A menina sabia o teor da bênção bem mais do que aquela que a proferiu. Ao final da tarde, ainda imersas em inesgotáveis assuntos, as garotas ouviram um rumor vindo das ruas, que crescia mais e mais. Debruçada numas amplas janelas do palácio, Draupadi de Subhadra viram o povo todo em polvorosa, saudando um homem que conduzia talvez a mais bela quadrilha que todos já haviam visto, gritando: Arjuna, Arjuna! Era ele, e passou-se um ano de seu exílio autoimposto que havia acabado. Abraçando a todos em lágrimas, Arjuna então, feliz por ter retornado, e todos felizes com seu retorno. A reciprocidade das emoções, como não poderia deixar de ser, chegou até o cair da noite, quando em meio a um banquete providenciado em sua homenagem, o rapaz anunciou sua intenção de casar com Subhadra. A surpresa em Draupadi não deu lugar ao ciúme, pois ela tinha na menina uma amiga querida, a quem ela já estava cativada. Pessoa tão feliz quanto Arjuna, somente poderia se casar com uma donzela também incomum. O casamento se deu pouco tempo depois, no momento propício em que os astros presentearam o casal. Vieram Krishna e Balarama e muitos outros convidados de Dwaraka. Indescritível foi a pompa da cerimônia, que contou com, além de ilustres convidados, outros kshatriyas sábios e santos. Testemunhas teriam visto Krishna e Arjuna dando muitas risadas juntos, e em dados momentos, com a companhia radiante de Subhadra. Por ocasião do retorno do secto de Dwaraka, Krishna decidiu permanecer mais um tempo na corte de Indraprastha, em companhia de seus amigos Pandavas.